Salve, salve pessoal do canal Papai é Natural, falador passa mal. Hoje eu vou tentar fazer uma coisa nova. Você sabe que eu tô sempre renovando aqui para trazer entretenimento para vocês no mundo fitness. Então é o seguinte, hoje eu vou tentar fazer aqui, não dei conta e não tentei, por isso que eu vou tentar fazer o burps e o mortal sem as mãos, juntos. Pode ficar à vontade. Sério, eu nasci pra ser guerreiro, pra meter shape lendário. E a dor que muda o homem tá lá dentro do ginásio. Eu sou meu próprio adversário nesse campo de batalha. Pra vencer só há um caminho, é treinar até a falha. Eu tô no treino, porra, aqui nós arregaça. Com o peitoral rasgado, destacado na regata. É sinal de